Mandou um recado aí que é duro, né, Marta? É, foi um recado duro do vereador Dudu Borges, tem a manchete. Dudu dá recado duro e diz: na hora que o PT decidir, quem não for com o partido será expulso. Mas, Vamos Amadeu, ver o que ele disse? tá, vamos lá Vamos pro lá. vídeo. O Fábio Novo não está dizendo que é candidato? Olha lá atrás, o PT decidiu apoiar o PSOL. O Fábio Novo votou nele. E aí? Foi contra, inclusive, uma posição do PT. Agora, isso eu não defendo. Eu defendo que a gente. O que o PT decidir, temos que acatar. O PT, não é o Dudu. Ah, o Dudu disse que vai apoiar a estratégia X. Não. Eu posso até dizer minha opinião. Agora, na hora que o PT decidir, quem não for com o PT vai ser expulso. E eu vou estar na trincheira também. Porque quem não aceita a maioria. Então, Marta. Amadeu, o vereador Dudu, ele comentou sobre isso hoje, depois das adesões de apoio ao deputado Fábio Novo e sobre a informação de que Fábio Novo seria o candidato do governador Rafael Fonteles. Dudu Borges voltou atrás, assim como Deolindo, dessa história de que já está decidido, de que o governador tem um candidato, de que o candidato é Fábio Novo, e ele disse que aquela velha história, né, de que o PT vai decidir em conjunto, os diretórios vão ter um peso bem grande nessa decisão. E eu senti que ele deu uma alfinetada no Fábio Novo por causa da eleição passada. Dudu, que defende ainda a gestão agora atual de Doutor Pessoa, sempre passa os projetos, sempre vota a favor da prefeitura, da gestão na Câmara Municipal. E até então, tá com o doutor Pessoa, ainda não manifestou apoio formal a nenhum dos candidatos, apesar de informações de bastidores darem conta de que ele é Franzé Silva. E ele comentou sobre isso hoje, falando que na eleição passada o Fábio Novo não seguiu a orientação do partido, que foi de No apoiar o segundo turno, né? prefeito doutor Pessoa no segundo turno. Ele deu essa alfinetada, diz que dessa vez isso não deve se repetir. Daqui para frente tudo vai ser diferente, porque não tem sido assim na história do PT, Ari. Amadeu, eu apurei hoje essa informação da Marta e veio bem a calhar essa entrevista do vereador Dudu. O vereador Dudu está falando em nome do Franzé. Por quê? Porque o governador pediu aos pré-candidatos que não endureçam o discurso publicamente. Então, o Franzé não vai adotar esse tom que o vereador Dudu adotou. Mas o vereador Dudu está falando ali o que o Franzé pensa. O Franzé sabe que tem o diretório municipal. E ele vai esticar a corda, sim. Ele acredita que vai ser o escolhido do diretório e vai para o embate. Isso não é bom para o partido. O governador já escolheu o Fábio Novo, ele está recebendo adesão atrás de adesão, mas é uma decisão do presidente que tem se movimentado muito e não está disposto a recuar. No que isso vai dar, a conferir, porque o Fábio Novo lidera as pesquisas e tem o apoio do governador e está recebendo agora o apoio de parlamentares do PT e de outros partidos. A informação que eu obtive nesse fim de semana é o seguinte, que há não é um pacto, mas um acordo entre o governador Rafael, o presidente estadual do PT, João de Deus, e o presidente da municipal do PT, Cícero, que os três não vão se manifestar mais. Claro, eles têm a preferência, cada um tem o seu candidato, mas que publicamente os três não se manifestarão mais até a definição do nome. E mais, esse nome pode ser definido em agosto. Se imaginava outubro, setembro, esse nome, essa escolha, essa decisão do PT deve acontecer, pode muito provavelmente acontecer no mês de agosto. Faz sentido para não haver mais desgaste público para o Mais partido, treta. né? Mais treta. Agora, olha que curioso, o vereador Dudu, ele desistiu da candidatura a deputado estadual para apoiar o Fábio Novo. Então, eles eram parceiros da eleição de outro dia ali, de outubro do ano passado. É fato novo, Farol? Fato novo, literalmente, nesse caso. São os fatos novos acontecendo. Atenção, hein? De seu Arco Verde, Porto Alegre, Parque Piauí, Morada do Sol,
São Joaquim. Preste atenção, as drogarias Ferreira têm os melhores para você. Lá na drogaria Ferreira, você vai encontrar na Morada do Sol, no Parque Piauí e agora também no São Joaquim, os melhores preços. Né? Você não vai encontrar preço mais baixo do que nas drogarias Ferreira. Todo sábado tem promoção de fralda infantil e adulto. Nas drogarias Ferreira tem também o programa Vale Mais Saúde, onde o seu medicamento de uso contínuo sai com desconto de mais de 40%. É isso mesmo, você que necessita do medicamento de uso contínuo, nas drogarias Ferreira tem desconto de mais de 40%. E na compra de medicamentos de uso contínuo, genérico, aí você leva 3 e paga 2. Todo final de semana tem promoção de fraldas infantis, fraldas adulto, nas drogarias Ferreira. E olha, na compra de 2 vitaminas C, 1 grama, você ganha 50% na segunda unidade. Drogarias Ferreira, zelando pela sua saúde. São João Diferente é no Arraiá de Ofertas da Drogarias Ferreira. Confira o show de ofertas. Mami Poco Super Sec Mega de R$ 61,89 por R$ 52,39 cada. Coloração Garnier de R$ 21,99 por R$ 19,50 cada. Lenço Umedecido Johnson's de R$ 21,99 por R$ 14,90. E sorvete Always de R$ 10,79 por R$ 8,90. Fralda Geriátrica Geriamar. Leve 3, pague 2 por R$ 39,98. Drogarias Ferreira, zelando pela sua saúde. Drogarias Ferreira, zelando pela sua saúde. Nós estamos de volta aqui com o Jogo com o Pleno. E o Ari recebe a informação importante da família do piloto, que tranquiliza sobre a situação dele e agradece ao trabalho feito pelas unidades de apoio a acidentes, Ari. É verdade, Amadeu. George Mesquita, que é primo do piloto, do Arcedino, ele diz o seguinte: em nome de toda a família, a gente queria agradecer ao SAMU e à Fundação Municipal de Saúde pela presteza no atendimento, como também ao Corpo de Bombeiros e à equipe de resgate deles. Foram extremamente céleres. Eu vim na ambulância com ele, com o Arcedino, relata o George Mesquita, e a equipe é bem humanizada. Os batedores do SAMU foram abrindo espaço durante o trajeto, coisas que a gente só sabe quando passa. Mas, em nosso caso, especificamente, eles foram muito eficientes. SAMU e Corpo de Bombeiros do Estado, parabéns. Nós estamos, nesse momento, no HUT e todos estão em atendimento na sala de traumas do HUT. Muito bem. Olha só, estamos aqui de volta e o Joaquim Caldas se encontra com o doutor Pessoa e eles acertam o asfaltamento do Poti Velho. Vamos ver aí? Estamos aqui com o nosso prefeito, doutor Pessoa. Vim aqui pedir a ele um sonho antigo do Poti Velho. A gente asfaltar a domingo do Poti Velho. Foram mais de 20 anos que nunca valorizaram aquela comunidade, nunca levaram asfalto para aquela comunidade. E o prefeito está aqui autorizando a gente fazer a Domingos Jorge Velho, se possível, ainda antes dos festejos. Olha, o Poti Velho é a origem de Teresina. E eu disse para ele aqui, atentai, que não só a rua Domingos Jorge Velho, aí no Poti Velho, mas todo o Poti Velho, ainda este ano, bem antes do fim do ano, todo o Poti Velho, essa iluminação de Deus, o pedido aqui do Joaquim do Arroz, nós vamos asfaltar todo o bairro do Poti Velho. Tá, então, prefeito, é boas notícias para quem mora no Poti Velho, Franci. Justamente, Amadeu, a prefeitura que quer promover essa revolução do asfalto,
São mais de 230 quilômetros a serem asfaltados até o dia 25 de dezembro. É uma meta muito robusta e agora notícia positiva para toda a comunidade ali da região que vai poder contar com essa melhoria que é essencial para a trafegabilidade, também para melhorar a qualidade de vida e também para prevenir acidentes, Amado. Sim. E eu percebi que o prefeito estava gravando lá com o Joaquim e eles estavam nos vendo, né? Sim, e esse vídeo foi bem oportuno para o vereador Joaquim Caldas, porque havia um zum, zum, zum de que ele é que havia feito a ponte entre o deputado Franzé Silva e os festejos da Santa Maria da Codim para que o deputado Franzé Silva cedesse os 30 mil reais, né? Mil para cada barraca lá para os festejos. Ele pode até ter feito isso, mas ele está aí com o prefeito, é da base do prefeito. Ari, o Franci disse que tem sabe o quê? Sim. Tem a manchete dele aí, diz que tem, Silas. Série A, Série B, Série C. Dos partidos aí que apoiam o prefeito, rapaz. Esse Franci Teixeira. Franci ou é o Marca, hein? É Franci. É o Franci, Ari. Vai, Franci. As três divisões da base pessoísta, prefeito convoca nova reunião para articular estratégias. Que divisões são essas, Franci? São as divisões dos partidos que irão compor a base do prefeito e tem aqueles vereadores, aqueles secretários que têm uma estrutura mais robusta, outros que têm uma estrutura menor. Inclusive, uma das minhas fontes, Amadeu, usou a palavra bodim para se referir bodim. À terceira divisão, que na terceira divisão ia ser só o bodim. Só os bodim. Que não tem estrutura, que não tem secretaria. Tem cartela aí? Tem cartela. Olha aí, a Série A, Série B, Série C, primeira, segunda, terceira divisão. O Brasileirão do Pessoa. Olha aí, Ari, primeira divisão. Primeira divisão tem o partido do prefeito, Republicanos, para os grandões, como diz o Silas. Aqueles que têm SADs fortes e os que têm mandato. Ah, segunda divisão, cadê? Olha aí. Na segunda divisão, a gente tem o partido médio, que é o Patriota, ou Avante, ou ambos. Vereadores médios, com mandato, com potencial médio de votos, e secretários de pastas menos robustas, com pouco orçamento, né? E Série C? Olha aí, segundo o França, é o partido dos Bodim, que é o partido pequeno, que são para candidatos, que é o DC ou PRTB, para aqueles pré-candidatos que não têm mandato, que não têm SAAD nem secretaria e um potencial de votos de menos de 2 mil votos. Então, essa reunião, Amadeu, para definir essa estratégia dos partidos e também com todos os pré-candidatos da base aliada do prefeito Doutor Pessoa, vai acontecer na próxima quarta-feira, dia 14 de junho, às 18 horas. Foi uma reunião convocada pelo próprio prefeito da capital, Doutor Pessoa. Então, nessas divisões, eu coloquei ali partidos que estão em diálogo com o prefeito. O Democracia Cristã está praticamente certo, assim como o Avante. E eles tentam também o Patriota, que vai se fundir com o PTB, e também tentam o PRTB. Mas, em tese, serão três partidos. Um para abrigar os grandes, os candidatos que têm mais de 4 mil votos. O segundo para abrigar candidatos que têm secretarias mais ou menos robustas e com potencial acima de 3 mil votos. E o terceiro partido abrigaria aqueles candidatos que, em tese, têm um potencial inferior a 2 mil votos. Então é o seguinte, ó, na primeira divisão aí tem Silas e Marta. Na segunda divisão tem o Franci. E nós dois estamos lá no bodinho, Ari. Pronto, assino embaixo. Nós exatamente. Dois estamos no bodinho. Vai dar problema. Fala aí, Sila, dá certo ou tem problema? Não, vai ter muito problema. Agora o prefeito, primeiro o Gustavo está aqui dizendo que o Patriota não está na base do prefeito. Mas é o seu Patriota, eles querem lhe tomar. Aí quando você quer lhe tomar, eles vão levar. É isso, Gustavo, pode se preparar que eles vão tentar te tomar. Vem balão. Vem por aí. Agora, eu já ouvi de dois nomes que poderiam ir para o partido do prefeito, que disseram para mim, ó, nós não vamos lá. Um é secretário, aliás, os dois são secretários, só que um é vereador. E aí disse, nós não vamos para republicano para eleger vereador de Jeová. Opa! Cara, não, eu não... E tem um cara que realmente, que uma das pessoas que disse isso, é uma pessoa que realmente tem tido uma votação grande, eu vou logo dizer, é o James Guerra.
James Guerra. Ele não disse para mim, mas disse para um amigo meu. É, o James Guerra disse que tem mais de 4 mil votos e não vai eleger vereador de Jeová. O outro também que tem medo é o Luiz André. Tem receio, porque o cara vai lá fazer graça